Tu vas dire la décision, mais non, mais finalement, toi, Tara, et puis fini. Mais, c'est des mêmes vignes que Tara, pour vrai, on en voit la même. Bolo! Non, foi visado, chutou, ui. Não, foi o bot. Foi visado, chutou, ui. Sim, mas com o boneco do bot. Você, ui, foi o visado. Sai, canta, passa. Ótimo, primeiro, até o. Devia ter dominado, devia ter dado primeiro, desculpa aí. Thank you.
Pô, nossa. Que você vai dar uma rapada assim? Vixe, né? Estou na sombra, vamos usar sombra. Okay.
Thank you.
tive tempo pra ver esse mambo. Olha, mas foi muito só com muito gato em um jogo, sim senhora, bem. 3 gols. Está tudo bugado, isso cala é quanto tempo a todos, hein? Falta um jogador, quem falta? Botou no TI, não está no TI, você vê se falta ele. Seu download no jogo. E aqui acho que está na minha parte. Como que mandaram o serviço? Você acha que eu vou fazer isso? Você acha que está fazendo aqui, né? Para fazer o login, né? Discord já tem inclusão, Discord em inglês ainda muito. Aqui já fizeram, próxima. Já fizeram? Já fizeram? Já fizeram? Já fizeram? Já fizeram? Já fizeram?
andei a comprar boneco 20 paus pra não usar. No. Fecha a aplicação e entra outra vez. Então sei estou a jogar. Fecha a aplicação, como é que é? Fecha a aplicação quando tu saís do jogo. Fecha a porta e vai entrar de novo? Yeah. Agora
Não, eu estou a chegar. Agora não estou na sala, mas já mando quando chegar lá. Quando eu morrer. Oh, de ganda de shot agora, 163 metros. Ganda tiro, ui.